Olá, galera! Sejam muito bem-vindos ao canal Podcast Notícias! Quer ficar sabendo tudo o que acontece por aí? Então deixe seu like, se inscreva no nosso canal e vamos para a notícia! O novo amor de Larissa Manoela. Atriz vive romance com o jovem galã André Luiz Frambache. Os beijos já trocados na ficção viraram agora vida real. 2 anos depois de formarem um par romântico no filme Modo Avião, Larissa Manoela e André Luiz Frambache estão vivendo um romance. Agora solteiros, os dois se reencontraram e a paixão falou mais alto. A atriz de 20 anos terminou em fevereiro seu namoro com Léo Cidade. Já o relacionamento de André, de 24, com a também atriz Raíssa Bratiglieri acabou mais recentemente em junho. O novo casal apareceu juntinho na noite da última segunda-feira, no encontro com o ator Eike Duarte e sua mulher Natália Vivacqua. Eles chegaram a postar fotos todos reunidos, lembrando os 2 anos do lançamento do filme, do qual fizeram parte do elenco. Tanto Larissa Manoela quanto André Luiz, uma aposta de novo galã da TV, estão morando no Rio. A atriz está escalada para ser uma das protagonistas da novela das 6, Além da Ilusão, cujas gravações foram adiadas por causa da pandemia. O ator, que já protagonizou Malhação, terá um dos papéis principais da novela das 7, Cara e Coragem, substituindo Pedro Novaes, que abriu mão do trabalho para se dedicar à música. E esse foi o vídeo de hoje. Não esqueça de deixar o seu like e se inscrever no nosso canal. Tchau e até o próximo vídeo!